está aí para trás. Ok, vou botar daquele lado. Sim, é, mais para cima. Já lá fica um bocado. Sim, mas é para baixo, não é? Para aqui. Sim, não era nesta zona, era. É, passas além, na, lá nas poldras. Sim, é isso, para mais para além. Passas nas poldras e.